الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Estimados irmãos, estas são palavras do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, proferidas a quando da hijra de Mecca para Medina. Caros irmãos, recentemente despedimos-nos do ano de 1438 e recebemos o ano de 1439 da Hijra. Aquela movimentação histórica que os muçulmanos, liderados pelo Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, empreenderam de Mecca para Medina. O Hijra, estimados irmãos, é um marco histórico muito importante para o Islã. Tanto que certa vez, Abu Musa al-Ash'ari, radiyallahu anhu, escreveu uma carta, na altura ele era governador, no tempo de Umar ibn al-Khattab, quando era khalifa, escreveu uma carta para Umar ibn al-Khattab e disse: Ya Amir al-Mu'minin, innahu taridu ilayna minka kutub. Nós recebemos de ti correspondência. E muitas vezes esta correspondência aparece apenas um mês, por exemplo, de Sha'ban. Abu Musa al-Ash'ari escreve isto para Umar ibn al-Khattab, a dizer: Ya Amir al-Mu'minin, nós recebemos de ti correspondência no Sha'ban, por exemplo. E ficamos sem saber. Este Sha'ban é Sha'ban do ano transato ou deste ano? Como é que vamos resolver isso? Umar ibn al-Khattab imediatamente juntou os companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam e colocou-lhes perante este desafio. Naturalmente, surgiram opiniões diferentes. Alguns defendiam a ideia de se colocar um calendário semelhante ao calendário dos persas, em que sempre que morria um monarca, um rei, o calendário também sofria transformações para seguir o rei a seguir. Umar ibn al-Khattab reprovou essa ideia. Surgiu uma outra ideia para considerar o nascimento do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam como o início do calendário islâmico. Uma outra ideia defendia a proclamação da profecia como o início do calendário islâmico. Mas a imensa maioria dos companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam defenderam a ideia
de que o acontecimento da Hijra, imigração do Nabi alayhi salatu wassalam, de Mecca para Medina, deveria ser o marco, deveria ser o ponto de partida para o calendário islâmico. E aí prevaleceu esta ideia, prevaleceu esta opinião. Mas depois surge um outro debate. Qual seria o primeiro mês do calendário islâmico? Naquela altura, surgiram várias vozes que defendiam o mês de Ramadã como o primeiro mês do calendário islâmico. Mas Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, e mais outros sahabas também, viram que não. No Ramadã, as pessoas, depois do Ramadã, já estão a preparar-se para o Hajj. Há uma espécie de prolongamento. E no mês de Dhul-Hijjah, as pessoas estão a terminar o processo de Hajj. Então, melhor seria considerar Muharram como o primeiro mês do calendário islâmico. E assim aconteceu. Estimados irmãos, estamos a ver aqui os próprios companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam consideraram a Hijra como um marco importante na história do Islã. E quando estamos a dizer que a Hijra é um marco importante na história do Islã, devemos sublinhar aqui dois aspectos. O primeiro aspecto tem a ver com a dimensão temporal do próprio Islã. Porque nós, quando olhamos para a Hijra e olhamos para o Islã, a ideia que temos, ou pelo menos a imagem que temos, é o Islã a partir do tempo do Nabi alayhi salatu wassalam. Mas quando voltamos para o próprio Corão, vamos encontrar o Corão já nos fala de movimentos migratórios empreendidos pelos profetas anteriores. Temos aí o exemplo de Nabi Ibrahim, que emigrou da sua cidade natal, na cidade de Ur, dos caldeus no Iraque, e veio para a Palestina. Da Palestina, passou do Egito e foi para a Arábia Saudita. Mas outros profetas que empreenderam movimentos migratórios. A história dos seres humanos na face da Terra, estimados irmãos, esteve sempre ligada a movimentos migratórios. Na verdade, os movimentos migratórios não são uma particularidade dos seres humanos. Até os animais também conhecem movimentos migratórios, em determinadas épocas. Entretanto, os seres humanos não são as únicas criaturas que conheceram movimentos migratórios. E as causas dessas movimentações são várias. Em algum momento, pessoas, povos, grupos entre os seres humanos deslocam-se de certos lugares para outros. Uns à procura de melhores condições de vida, outros à procura de negócios, à procura de lugares mais seguros, fugindo de conflitos nas suas zonas de origem e por aí em diante. Portanto, as causas das migrações são várias, estimados irmãos. Mas o que é muito estranho é que, no contexto das movimentações migratórias, os acadêmicos, historiadores, teólogos, por aí em diante, várias pessoas, quando estão perante estas movimentações migratórias, consideram apenas como migrações migratórias e chamam isso de migração. Excepto quando se trata da migração do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam e seus companheiros de Mecca para Medina, já não consideram uma movimentação migratória. Chamam isso de fuga.
Só esta imigração do Nabi alayhi salatu wasalam é que é fuga, e isso aparece até nos dicionários. Quando aparece a palavra hijra, significa fuga. Fuga de quem? Dizem assim, fuga de Maomé e seus companheiros, quando foram rejeitados na sua cidade natal, então foram expulsos e fugiram para Madina. E nós olhamos isto, pegamos de ânimo leve, lemos, deixamos, ah, são esses, não conhecem nada da nossa história. Mas não, nós temos a responsabilidade de dissipar esse tipo de equívocos. Porque esta abordagem da hijra, em algum momento é uma abordagem tendenciosa e, noutros momentos, é produto da ignorância de quem traduz hijra por fuga. Qual é a ideia que fica, estimados irmãos? É que as palavras têm sombras. As palavras têm sombras. E qualquer incauto entre os seres humanos, quando ouve alguém a dizer que, olha, num tempo da história, um homem chamado Maomé tentou implantar uma doutrina na sua terra natal, mas os seus o rejeitaram. E ele e seus companheiros sentiram-se obrigados a fugir dessa terra onde sofriam perseguições e fugiram para Madina. Então, esse processo historicamente foi conhecido por Hijra. Qual é a ideia que fica nas mentes incautas, estimados irmãos? A imagem que se desenha aí é a imagem de um aventureiro que, em alguma época da história, empreendeu uma aventura que não agradou a sua comunidade, então foi expulso, perseguido, então ele fugiu. Não passa mais do que isso. Mas esta história de fuga é mesmo hijra? Porque a palavra hijra, estimados irmãos, está muito longe de ser fuga. Os muçulmanos, quando saíram de Mecca para Madina, não estavam à procura de melhores condições de vida. Não estavam à procura de lugares mais seguros para se defenderem contra Quraysh. Não estavam à procura de uma expansão de uma etnia árabe. Não. Esses não foram os motivos da imigração dos primeiros muçulmanos para Madina. Estimados irmãos, portanto, o primeiro aspecto que eu gostaria aqui de sublinhar é que, quando estamos a falar de que a migração do Nabi alayhi salatu wasalam, o próprio processo de hijra, foi um marco importante na história do Islã, é preciso compreender o Islã no seu sentido mais amplo. O Islã não começa com o Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. O Islã começa desde o momento que Allah subhanahu wa ta'ala enviou Adam para a terra. Então, todos os profetas que vieram desde Adam até o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a linha de orientação que eles seguiam chamava-se Islã. E os profetas anteriores conheceram processos migratórios por causa do dini. Portanto, a imigração do Nabi alayhi salatu wassalam de Mecca para Madina é uma extensão desses movimentos migratórios dos profetas anteriores. No Islã isto não é estranho. Este é o primeiro aspecto. O segundo aspecto é que o movimento do Nabi alayhi salatu wassalam, a sua movimentação de Mecca para Madina, tem algumas particularidades que não existiram nas movimentações dos profetas anteriores. E é isso que vamos conhecer ainda dentro deste nosso baiano. Estimados irmãos, os muçulmanos não saíram de Mecca para Madina à procura de melhores condições de vida. Não saíram de Mecca para Madina porque tinham medo de Quraysh. Não saíram de Mecca para Madina para expandir o seu território, para subjugar outros povos. Nada disso motivou
esta imigração. Quando nós olhamos para a natureza da hijra no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, voltamos para este hadith de Umar ibn al-Khattab: Innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Quer dizer, todas as ações serão recompensadas em função das intenções, e cada receberá de acordo com a sua intenção. Wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Portanto, aquele que emigrar por causa de Allah e do seu mensageiro, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Então, a recompensa da sua saída para Medina será exatamente pela causa de Allah e do seu mensageiro. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Mas aquele que emigrar atrás ou à procura de bens materiais do dunya, ao imra'atin yankihuha, ou atrás de uma mulher para casar, fahijratuhu ila ma hajara ilayh, então será recompensado de acordo com a sua intenção, mas o prestígio da hijra esta pessoa não terá. Logo no início, o Nabi alayhi salatu wassalam afastou qualquer possibilidade da pessoa fazer hijra atrás de melhores condições de vida. Então, para que que os muçulmanos saíram de Mecca para Medina? O Islã em Mecca estava na fase de preparação individual. O próprio Islã era mais individual em Mecca. Em Mecca, o Nabi alayhi salatu wassalam estava a preparar os tijolos que iriam servir na construção deste edifício chamado Islã. Naturalmente, esta fase de Mecca, o Islã tinha suas preocupações, também tinha os seus desafios. A grande batalha travava-se entre o Islã e Quraysh. Dentro das famílias, portanto, aqui o Islã era individual. Nesta fase, o Nabi alayhi salatu wassalam começou a purificar as almas. Estava num processo de construção do homem novo, completamente desligado do seu passado idólatra. O Nabi alayhi salatu wassalam estava a criar isto à luz do Qur'an al-Karim. Durante 13 anos em Mecca, o centro da pregação era o Tawhid. Então começou a preparar. Era a fase da preparação, estimados irmãos. 13 anos depois, o Nabi alayhi salatu wassalam é ordenado para abandonar Mecca, emigrar para Medina. É verdade que as causas imediatas dessa movimentação era a perseguição movida por Quraysh contra os muçulmanos. Quraysh já havia infernizado a vida dos muçulmanos. E antes de Medina, o Nabi alayhi salatu wassalam foi tatear o terreno no Taif. Viu que o povo do Taif também havia se mostrado tão hostil ao Islã. Não era diferente de Mecca. Daí o Nabi alayhi salatu wassalam ordenou seus companheiros para emigrarem para a Abissínia. Mas a Abissínia era uma terra estrangeira. Isto tudo fazia parte do plano do Islã na preparação deste grupo. E este grupo estava a ser preparado para ser o quê? Estimados irmãos, voltemos para o próprio Qur'an. Este dini, o Qur'an, quando era já revelado, os primeiros surates que foram revelados em Mecca, entre estes surates, Suratul Furqan,
já falavam de um aspecto e de uma natureza do próprio Islã. Era a sua característica universal. A universalidade do Islã foi revelada em Meca, quando ainda o Islã era a um nível individual. Por exemplo, o primeiro versículo do Surah Al-Furqan. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Bendito seja aquele que revelou discernimento para o seu servo. Liyakuna lil'alamina nadhira. Para que fosse um admoestador para a humanidade, não só para o povo de Meca. Então, o Islã, o Qur'an al-Karim, já falava de que o Islã é uma religião universal para todos os tempos, para todos os lugares, para todas as gerações, para todos os povos, ainda em Meca. Entretanto, o ambiente de Meca não era favorável para a implementação dessa universalidade. Daí que o Nabi alaihi salatu wassalam teria que procurar um lugar que servisse do ponto de partida para a implementação da universalidade do Islã. Meca não mostrava condições favoráveis. Portanto, a ideia de Hijra não foi nova no Islã, como alguns acadêmicos procuram enfatizar. De que o Nabi alaihi salatu wassalam, quando se viu a rasca em Meca, portanto já não lhe davam nem sequer oportunidade de respirar ar puro, começou a pensar em sair. Não. É por esta razão que mesmo a ideia de ir para Medina, o próprio Nabi alaihi salatu wassalam não tinha conhecimento. Mas Allah mostrou-lhe através de visão. Ele sonhou, disse, Uritu dar hijratikum. Fui-me mostrado, Allah mostrou-me a terra para a qual vocês vão emigrar. A partir daqui ele já sabia, é uma terra cheia de tamareiras. Então, estimados irmãos, aí os muçulmanos saem de Meca para Medina e o Islã inicia uma nova etapa do seu curso. Então, os muçulmanos saíram de Meca para Medina e o Islã inicia uma nova etapa da sua história. Em Medina, o Nabi alaihi salatu wassalam já havia preparado a plataforma que iria suportar toda a estrutura do Islã. Eram aqueles seus companheiros que durante 13 anos foram polidos em Meca. Então eles foram submetidos a este novo teste de que a pertença para este dini é algo extraordinário. É preciso entrega. Esta entrega acarreta sacrifícios. E estes sacrifícios podem ser abandonar a terra natal. Pode custar até a própria vida. E os muçulmanos saíram cientes dessa realidade. Que aqui, por onde vamos, nós estamos à procura da acumulação de riquezas, nós estamos à procura de novas terras, nós estamos à procura de uma expansão étnica ou cultural. Não. Mesmo até os europeus emigraram para a África. É verdade que essa imigração não chamaram de invasão, chamaram de descobertas geográficas, para ficar mais bonito e aliciante. Quanto ao Nabi alaihi salatu wassalam, chamaram isso de fuga. Então eles saíram, chegaram aqui em África e descobriram-nos. Nós, africanos, fomos descobertos pelos europeus aqui. Você descobre uma pessoa, descobre-se objetos. Você não pode dizer, descobri fulano. Não, encontrei-me com fulano. Eles, quando chegaram cá, aqui, o povo africano já tinha sua tradição, sua cultura, sua religião, tinha sua forma de viver. Só que o europeu chamou-os de indígenas.
E depois chamou a sua maneira de viver falta de civilização. Então eles vieram nos civilizar. Para sermos mais concretos, vieram nos domesticar. Para sermos mais agradáveis a eles. Para não criar choque. Então, estimados irmãos, o Nabi alayhi salatu wassalam, logo que chegou em Madina, o que é que ele fez? Unificou entre os Ansar e al-Muhajirin, os que vinham de Mecca, imigrantes, e os socorredores de Madina, e fez esta fusão, criando uma única nação islâmica. Construiu a mesquita como ponto de encontro. A mesquita no Islã tem um papel muito importante. E estabeleceu a primeira constituição do primeiro Estado que o Islã criou em Madina. A partir desta plataforma, estimados irmãos, o Nabi alayhi salatu wassalam comunicou-se com o mundo, já não apenas com Quraysh. A partir daqui, o Nabi alayhi salatu wassalam começou a escrever cartas, a mandar para os diferentes dirigentes das grandes potências do mundo, a convidá-los para o Islã. Em Mecca ele não podia fazer isso. Era apenas uma pessoa. E o mundo, de uma ou de outra maneira, naquela altura, tinha suas tradições. É essa tradição que poderia ser considerada hoje como a ordem social. Naquela altura, portanto, de uma ou de outra maneira, eles tinham uma espécie de um direito internacional. E o Nabi alayhi salatu wassalam não fugiu à regra. Então, em Madina, já se comunicava com o mundo fora, na sua qualidade de chefe de Estado. Isto até pode não agradar muitos muçulmanos, mas o nome é esse. Porque há muçulmanos que pensam de chamar o Nabi alayhi salatu wassalam de chefe de Estado é rebaixar-lhe. Isto não é rebaixar o Nabi, estimados irmãos. É por isso que Allah manda mesmo para ler, que nós temos que ler para aprender essas coisas. Então, estimados irmãos, o Nabi alayhi salatu wassalam enviou várias cartas. Aqui já não era apenas um profeta. E esse processo cristalizou a universalidade do Islã. O mundo começou a perceber que aquela religião que começou em Mecca, afinal não era só para Quraysh, era para todo o mundo. E o Nabi começou a enviar os seus embaixadores, começou a enviar os seus mensageiros, emissários para diferentes reis, com as cartas convidando-os para o Islã. Estimados irmãos, este é o objetivo principal da Hijra na vida dos profetas, particularmente na vida do Nabi alayhi salatu wassalam. Portanto, o que nós precisamos hoje como muçulmanos é de voltarmos a ler a Hijra a partir deste prisma, não a partir daquilo que nos foi incutido, dizendo que Hijra significa fuga. Onde é que se enquadra a fuga aqui, em tudo isto que acabamos de explicar? Mas, como dizia, algumas dessas abordagens são tendenciosas e outras são produto da ignorância. Então, nós, como muçulmanos, e temos uma imensa maioria de muçulmanos que desconhece isto. E por que que desconhecem? Porque nós criamos um hábito, é que abordamos o Islã apenas na perspectiva da jurisprudência. Você apanha uma pessoa 30 anos, só te faz perguntas sobre Salat, perguntas sobre Sunnat, não sei o quê. Ele não tem a noção do papel ou da dimensão internacional do Islã, aliás, a dimensão universal do Islã e o seu papel na vida social dos povos. Ele não tem esta dimensão. Ele pensa que ser muçulmano é só chegar sexta-feira, vir ao masjid, fazer salat, mas depois tem os 5 salates diários, dali volta para casa satisfeito que já conhece todo o Islã. Não ouvi dizer que tem sunnah aqui, fazer isto é sunnah, isto é makruh, ele nem sabe o que é makruh.
Só está a repetir apenas. Agora, qual é o papel do Islã na vida dos seres humanos? É por isso que os muçulmanos, no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, não se contentaram apenas de aprender como fazer salat. Aprenderam também como transmitir a mensagem do Islã para todo o mundo. E hoje, Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos facilidades e mecanismos que facilitam a divulgação dessa mensagem. O que é que nós estamos a fazer? Usamos esses instrumentos para coisas fúteis e deixamos a mensagem do Islã só na responsabilidade dos alimos e nas mesquitas só. Isto é um erro e nós estamos a ser muito injustos para com a nossa religião. A nossa religião requer não só aprender como fazer salat, mas também conhecer a dimensão universal e social do Islã, conhecendo os outros povos. E os muçulmanos trabalharam muito nisso. Trabalharam muito nisso e conseguiram fazer chegar este Islã a muitos povos. E esses povos não sentiram dificuldade nenhuma em aceitar o Islã, porque era coisa natural. Era coisa natural, estimados irmãos. Portanto, estimados irmãos, a Hijra é um marco importante na história do Islã. E quando estamos a falar do Islã, estamos a falar na sua amplitude, desde o tempo de Adam alayhi salam até o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Muitos profetas empreenderam essas movimentações de um canto para o outro, mas com o objetivo de expandir a palavra de Allah subhanahu wa ta'ala. E Hijra, estimados irmãos, não é fuga. Está no dicionário isto da língua portuguesa. Hijra significa fuga. Não é fuga, não. Foi a transição de um período para o outro, de um período de preparação e formação para um período de expansão e de universalidade do Islã. Portanto, o Nabi alayhi salatu wassalam, de todas as maneiras, ele precisava daquela plataforma para poder materializar o discurso da universalidade do Islã, que já tinha começado ainda em Meca. E o versículo do Surat al-Furqan não é o único que fala da universalidade do Islã. E hoje nós, seguidores deste profeta, temos esta responsabilidade de fazer chegar esta mensagem e usar todos os meios possíveis para facilitar a compreensão do Islã. Um dos grandes desafios que nós temos nos tempos que correm é que muitas vezes acabamos apresentando o Islã na cor de uma tradição ou cultura de um determinado povo. E isto é um erro. É um erro, estimados irmãos. Como acontece aqui no nosso país, algumas pessoas dizem, olha, eu, por acaso, gostaria de abraçar o Islã, mas quando começo a pensar, agora tenho que começar a comer piripiri. Ele pensa que piripiri é a tradição muçulmana. E isso porque alguém lhe incutiu essa ideia falsa. Agora, se uma determinada comunidade consome piripiri, não é porque o Islã o manda. Não é isso. Outros vêm dizem que não. O vestuário do muçulmano é mesmo só jubô, só. E de preferência você levanta esse jubô. Se você vestir outra coisa, então você é kafir. Quer dizer, obrigar aqueles que vivem lá no gelo a pôr o jubô, não é querer eles matar. O que é que o Islã diz sobre o vestuário? Khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Vistam a melhor roupa que tendes quando forem a oração. E roupa tem a ver com a cultura de cada povo, desde o momento que obedeça os princípios do Islã. Não extravagância, há roupas que realmente não dá. Você não vai entrar no masjid com escritas, principalmente quando são de outras religiões, crucifixos, não sei, por aí em diante. Essas coisas não dá. Mas aqui aproveitamos também, estimados irmãos, chamar a atenção aos nossos irmãos que entram no masjid ainda com rasta. Cabelo acrescentado com outra coisa, não sabemos o que é, entram no masjid e vêm fazer salat. O muçulmano não pode fazer isto, estimados irmãos. Não pode.
aquela questão dos cortes que nós temos. Porque se forem vasculhar esses cortes, essas raças, isso não é coisa de hoje. Isso tem a sua história, tem a sua tradição. Nos povos anteriores, em algum momento na história dos seres humanos, foram símbolos de religiões pagãs. Como é que nós vamos imitar isso hoje? Fazer cortes. Depois até nos casamentos, obrigam o imam também a dirigir casamentos assim, com esse tipo de cortes estranhos. Então seria bom que os nossos irmãos começassem agora a exigir, quando aparece um jovem que quer casar com esse tipo de corte, assim, diz que não, irmão, primeiro vai procurar uma forma de espalhar esse cabelo aí na cabeça, ou então corta todo e depois vem fazer o seu nikah. Porque depois, amanhã, são vocês que falam mal dos ânimos, estão a ver esse ânimo, está a dirigir nikah de um jovem que veio assim, mas este é nosso filho, é nosso irmão, devíamos ter aconselhado ele lá em casa. Temos que evitar essas coisas, estimados irmãos. Quer dizer, são coisas que não nos dignificam como muçulmanos. Nós somos um povo portador de uma mensagem, estimados irmãos. Então temos que saber dignificar e honrar essa mensagem. A nossa referência é o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. E ele nunca fez esse tipo de cortes. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa ar-rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali alayhim sahaib ridwanillahi wa ala sa'ir as-sahabat ajma'in. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil-qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal-munkar wal-baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.